Mas e aí, qual foi o maior tempo que você já passou jogando algum jogo, fazendo alguma coisa? Qual foi a maior quantidade de horas que você aguentou aí acordado no ano novo? Eu sempre fui daqueles que ia dormir cedo, mas de acordo com o livro dos recordes, o Guinness Book, a maior maratona de Minecraft em live durou 35 horas, 40 minutos e 2 segundos. Feita pelo Mark Walls, residente dos Estados Unidos em 2016, o segundo lugar tinha um pouco mais de 24 horas e por aí vai. Várias pessoas fazem longas maratonas aí ao vivo, tentando quebrar algum recorde ou simplesmente fazendo algum objetivo com seus fãs, e no meio disso tudo, existem as lives de um ano, 365 dias minerando em linha reta, um ano aí quebrando a Bedrock, minerando a Bedrock em si, enfim, o que vocês acham sobre isso? Será que é realmente verdade? Tem youtuber com mais de 500.000 de inscritos no meio disso, será que tá fazendo coisa fake aí, cara? Que feio! Muito obrigado pelo seu like, e bora lá! Opa, e aí? Eu sou o Léo e você está em mais uma edição do A-Mine? Desde já, muito obrigado pela sua inscrição. Clique nesse botãozinho vermelho aí se você não for inscrito e vamos lá. Na gringa existe uma trend aí que já está um pouco famosa há um tempo, que é de minerar em linha reta. Vários youtubers já fizeram isso, como continuam fazendo aí na série dele Survival, simplesmente por fazer, para conseguir recursos e tudo mais. Aqui no Brasil nós tivemos uma ótima representação disso, que foi o Forever. Ele fez uma live de 8 horas e depois 24 horas, tudo ao vivo, tudo documentado. Eu assisti praticamente tudo. Na live de 24 horas eu fui dormir achando que eu ia acordar e ia ver o cara morto, mas não, eu acordei 6 horas da manhã e o menino ainda tava lá. Foi uma live que quebrou recordes aqui no Brasil, chegou ao top 1 mundial, enfim. Mas como eu disse pra vocês, no livro dos recordes, a maior maratona durou 36 horas. Então, como é que tem pessoas fazendo live de um ano? Ah, Léo, pra entrar nos livros do recorde é muito burocrático, essas pessoas ainda não conseguiram ali uma forma de se registrar nele, mas não acho que seja esse o caso. Se a gente analisar um pouco dessas lives, são lives aí que realmente já estão pendurando há muito tempo, contando aí com mais de 180 mil likes. Na tela tem várias informações, e o primeiro fato é que você pode assistir completa, que em momento algum a experiência do jogador mudou. Por ele estar em um nível muito alto, pode-se dizer que a experiência demoraria muito para se mexer, mas não é o caso. Depois de mais de 24 horas ao vivo, pelo menos um pixel essa experiência deveria ter aumentado. Outro fator bem simples é que ele nunca troca de picareta, as picaretas quebram muito rápido, mas você não consegue ver a durabilidade delas porque tem uma mensagem passando, e na live em momento algum você consegue ver ele mudando ali a picareta na hotbar. Terceiro fator, terceiro indício, é que o inventário dele nunca lota. Ele tá minerando aí, de acordo com ele aí, há mais de 200 dias, e até agora o inventário dele não lotou, né? O inventário dele é infinito. Ele não pausa em nenhum momento para mexer em Sugar Box e Ender Chest, e mesmo assim o inventário dele nunca lota, né? E o nosso último indício é de que ele nunca encontra lava no caminho dele. Minerando abaixo da camada 16 é perfeitamente normal você encontrar lava na sua frente ou na sua cabeça, encontrar ravinas, cavernas, coisas que ele nunca acha. Então, na minha opinião, esse vídeo é supostamente fake, é só um looping rodando. E acredito que praticamente todos vocês devem concordar comigo. Acho humanamente possível alguém conseguir defender até o final que esse vídeo seja real, mas é algo que atrai muitas pessoas, é algo que está nos trends mesmo, e que acontece há muito tempo de diferentes maneiras. Tanto é que tem um comando ali, ponto de exclamação diamante, ou redstone iron gold, e se você usar esse comando no chat, para quando aparece um minério, quando ele coleta um minério, o bot vai falar pra vocês quantos minérios ele já achou, né? Então isso seria mais ou menos uma forma de contabilizar com os fãs que estão assistindo naquele momento, e que obviamente não funciona de forma alguma. Atualmente está com números extremamente altos, e eu pesquisando mais sobre essas lives, eu achei a live de um brasileiro aqui, a live do Daviro, essa sim é real. Ele para pegar os minérios, ele entra em ravinas, cavernas, vai atrás dos diamantes. E de manhã, por volta das 11 horas, quando ele começou a live, eu tava conversando com ele. E ali do lado dele só tem um copo de água e umas bolachas. Então ele fez essa live muito despreparado. Ele só tá com 3 picaretas no inventário, com pouquíssimas tochas. Enfim, eu acho que é isso que a quarentena faz com as pessoas, né? O canal dele conta com 19 inscritos, eu vou deixar na descrição. Eu conversando com ele, ele disse que vai virar madrugada. Então você que tá aí sem fazer nada, por favor, passe lá. Hey, Marlin! Nada, meu mano, tô aqui ainda, ó. Rouco já, mas tô aqui firme e forte. Vou virar, mano, só vou sair daqui amanhã, meio-dia. Quando tiver uns 1.500 dias, eu saio daqui. Eu acredito que eu 24 horas, mano. Vou fazer o teste. Eu nunca tentei, o máximo que eu já fiz foi 4 horas. Mas já tô aí, ó. Não vou arrastar papo, não, porque sempre dá ruim quando a gente arrasta papo, né? Mas eu não vou morrer, não. Ih, morreu. Eu conheci ele hoje e quero tentar dar uma força, então quem puder é só ir lá dar uma assistida com ele, dar uma interagida com ele. Ficar 24 horas minerando em reta não é pra qualquer um. Agora voltando pra gringa, nós temos aí outro youtuber. Esse youtuber aí está tentando minerar Bedrock. Ao lado dele tem um contador de inscrições e um contador de likes. Ele não fala nada durante a live inteira, apesar de ter uma facecam passando um pouco mais de credibilidade. Obviamente também há indícios de que deve ser fake, porque os movimentos que ele faz, daqui a alguns minutos ele repete, então dá indícios aí que seja assim.
assim, um vídeo em loop, um vídeo reproduzindo-se infinitamente. Como por exemplo, nesse instante, ele olha pra baixo e mexe os braços pra trás, dá uma piscadinha. E um pouquinho mais pra frente, eu achei um momento que ele faz praticamente os mesmos movimentos. E se você assistir com mais calma, você também deve reparar coisas do gênero. Até porque eu acho que não faria sentido um canal com 200 mil inscritos fazer uma live de 12 horas quieto sem falar uma palavra. Apesar de passar um pouco mais de credibilidade com a Physicam, pra mim faz muito mais sentido que isso seja um vídeo aí sendo reproduzido infinitamente. Mas enfim, amanhã, sábado ou hoje, dependendo do dia que você estiver assistindo, vai rolar uma live no canal. Passa aqui às 18 horas no canal. Se não houver nenhum atraso, eu vou estar abrindo a live nesse horário. Eu vou minerar aí o máximo tempo que eu conseguir em linha reta, só pra minerar mesmo, só pra conversar com vocês. De vez em quando eu faço uma live aqui no canal e tô fazendo só por interagir, por engajar. Então temos um encontro marcado amanhã, 18 horas aqui no canal, uma livezinha. Muito obrigado pelo seu like, muito obrigado pela sua inscrição. Um grande abraço pra vocês e até a próxima. Valeu!